Aí galera, tudo bem? Queria te fazer um convite aí especial. Estou com uma grande expectativa para dia 29 de maio até 2 de junho. Vamos estar juntos aí no acampamento, sound, e eu tenho uma grande expectativa que será um tempo bem especial. Presença do Senhor, queremos o reino dele, e quero te fazer esse convite para não perder esse momento tão precioso, né, que Deus está dando para esse tempo em Sorocaba e região. E vamos estar lá junto com a minha família toda, e o Celso Bertoni. Quero te fazer esse convite para você estar envolvido nesse projeto, que é um projeto de Deus. Nós queremos que é um tempo de Deus para essa cidade, para essa geração. Serão dias onde os céus serão abertos de uma maneira poderosa. Você será impactado, com certeza. Espalhe essa notícia, convida as pessoas que você sabe que precisam estar nesse projeto. Tá bom, querido? Deus te abençoe. Vamos estar lá juntos nisso aí, amém?